Que o Wolverine é um dos personagens mais icónicos e memoráveis da Marvel a gente já sabe, mas agora imagine se as garras dele sofressem uma mutação, gerando assim um processo evolutivo de suas garras. Então, antes de mais nada, já afunda o dedo no like e se inscreva no canal. Agora, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. O universo do Wolverine é inegavelmente marcado por suas garras, um símbolo icónico que ecoa em todas as suas representações, desde as páginas dos quadrinhos até as telas do cinema, os traços das animações e até mesmo nos emocionantes mundos dos jogos. Contudo, a Marvel Comics tem buscado ir além dessa marca registrada, aspirando a criar algo verdadeiramente extraordinário para o querido herói canadense. Essa jornada para expandir o legado do Wolverine tem sido longa, repleta de experimentações e tentativas de dar vida a um novo capítulo em sua trajetória. E agora, finalmente, parece que esse árduo trabalho alcançou um ponto crucial. A Marvel descobriu uma fórmula, uma evolução empolgante que promete transformar completamente a maneira como vemos esse herói lendário. Desde o momento em que o Wolverine oficialmente partiu e fez seu retorno triunfante no início de 2019, sem mencionar as ressurreições que marcaram a era Krakoana ao longo dos últimos 3 anos, a Marvel tem insinuado uma grande atualização para as icónicas garras do herói. Esse período foi marcado por um jogo de expectativas, uma saga de reviravoltas e experimentações para redefinir um dos elementos mais emblemáticos desse personagem lendário. Agora, após um período de especulações e antecipações fervorosas, estamos prestes a testemunhar algo verdadeiramente transcendente. A Marvel está à beira de revelar uma transformação monumental, um novo capítulo na saga das garras do Wolverine. Essa não é apenas uma atualização, é uma evolução que promete revolucionar a própria essência desse herói. A espera está quase no fim. Prepare-se para mergulhar em um novo mundo de possibilidades, onde a essência do Wolverine se renova e se redefine diante dos nossos olhos. Esta é uma revolução que vai ecoar por todas as dimensões do universo Marvel. Esteja pronto para testemunhar o início de uma era inigualável na jornada do Wolverine. Durante esses últimos esforços editoriais, especialmente nesse período mencionado, testemunhamos Logan explorando uma nova abordagem para suas garras, a habilidade de aquecê-las com o poder intrínseco do seu próprio corpo. Apesar de não ter-se consolidado totalmente e de ter sido pouco explorada em diversas narrativas, essa mudança já demonstrou a capacidade da Marvel a introduzir inovações nas icónicas armas do Wolverine. Essa tentativa de redefinir o uso das garras do Wolverine, embora tenha sido um vislumbre breve e ainda pouco explorado, revela o compromisso da Marvel em expandir os horizontes desse personagem emblemático. É uma amostra do potencial inexplorado que aguarda para ser explorado e aprimorado. E agora, surge a grande novidade, em uma jornada contínua por todo o globo em sua série solo, Logan se envolve em um novo capítulo de sua turnê mundial. Depois de cruzar caminhos com o Hulk e o Capitão América, chegou a vez do Wolverine contar com a assistência do Pantera Negra. Esse encontro épico entre dois ícones da Marvel promete ser um marco na história do universo dos quadrinhos. É o momento em que as fronteiras entre os reinos desses heróis se tornam ainda mais tênues, revelando uma narrativa de proporções épicas que promete impactar profundamente os fãs. Essa colaboração entre o Wolverine e o Pantera Negra é mais do que uma simples união de forças, é um evento que ecoará por toda a mitologia desses personagens. Prepare-se para mergulhar em uma aventura que promete ser inesquecível, repleta de ação, intriga e momentos que mudarão o curso da história desses heróis para sempre. Fique atento, pois este encontro promete desafiar expectativas e elevar o patamar das narrativas que envolvem esses dois ícones. Esteja pronto para testemunhar uma aliança que transcenderá os limites do imaginário e se tornará um ponto de referência na rica tapeçaria do universo Marvel. Qual é a atualização das garras do Wolverine? Numa prévia emocionante do Wolverine Cardinal 39, que chega às bancas internacionais esta semana, Logan encara bandidos em Wakanda, apenas para se surpreender com o trio que utiliza pulseiras geradoras de punhos de energia contra suas icónicas garras. Apesar de tentar conter os criminosos, Logan é pego desprevenido pela inovadora arma energética. Antes de ser dominado completamente, o Pantera Negra surge e auxilia o Wolverine, evitando uma derrota embaraçosa. Wakanda é conhecida por suas tecnologias vanguardistas no universo Marvel, incluindo armamentos e trajes baseados no Vibranium. Assim, não surpreende que uma versão aprimorada das garras do Wolverine possa ter origem lá. A própria criação do Adamantium foi uma tentativa de replicar o Vibranium, Wakanda está há muito tempo à frente do próprio Wolverine. Os punhos de energia não apenas se sobressaem no combate direto em comparação às garras do Wolverine, mas transcendem a eficácia de várias armas convencionais, graças às suas pulseiras, provavelmente confeccionadas com Vibranium. Essa tecnologia revolucionária não só supera as habilidades do Wolverine, mas também elimina dores e lesões prolongadas associadas ao uso de armas convencionais. Além disso, a praticidade desses dispositivos é surpreendente. Acessíveis a todos, sem a necessidade de procedimentos cirúrgicos ou qualquer intervenção invasiva no corpo, essas pulseiras representam uma evolução revolucionária na forma como nos armamos e nos defendemos. Imagine, uma tecnologia capaz não só de rivalizar com um dos heróis mais formidáveis da Marvel, mas também de ultrapassar as limitações físicas e os riscos associados a armamentos tradicionais.
Esses punhos de energia não são apenas uma inovação, são uma revolução no campo da autodefesa e uma porta aberta para um futuro onde todos podem se proteger sem comprometer sua integridade física. Estamos diante de um marco na evolução tecnológica da Marvel, e essa é apenas a ponta do iceberg. Essa descoberta promete redefinir não apenas a força do Wolverine, mas o próprio conceito de armamento no universo dos super-heróis. Essa reflexão nos leva a uma intrigante consideração. Se a Marvel almeja uma atualização para as garras do Wolverine, não seria o momento ideal para contar com a ajuda do Pantera Negra, diretamente do Wakanda? As pistas sugerem essa possibilidade empolgante, e estamos ansiosos para testemunhar como esse enredo se desdobrará. Imagina só, a sinergia entre dois ícones tão poderosos da Marvel, o Wolverine e o Pantera Negra, representantes de forças formidáveis e tecnologias inovadoras. Esse encontro tem o potencial de ser o marco de uma era onde a tradição encontra a vanguarda, gerando não apenas uma simples atualização, mas sim uma revolução nas armas e no poder desses lendários heróis. A narrativa que se desenha diante de nós promete uma intersecção épica entre dois universos distintos, onde a expertise tecnológica do Wakanda pode transformar o legado das garras do Wolverine. É um convite para presenciar a evolução de um ícone, não apenas através da tecnologia, mas também por meio da colaboração entre dois pilares do universo Marvel. Este é apenas o início de uma história repleta de possibilidades, e cada pista nos deixa ainda mais ansiosos para ver como esse encontro monumental entre o Wolverine e o Pantera Negra moldará o futuro desses heróis e de todo o universo Marvel. E galera, esse foi o vídeo de hoje, eu vou ficando por aqui, fui, valeu!